filhos morrem igual eu vi morrer, infelizmente. Aí a polícia vai lá e fala, esse homem acabou de morrer aqui no sábado da... Aqui no sábado do masoquismo, não comparando, na Domina, aí tá o quarto dela com aquelas luz lá, tá me escutando, seu Valdemir? Ou muitos que pensam assim igual o senhor, mas o sangue de Jesus tem poder, que esse demônio saia do corpo de vocês e de todos nós, para que a gente respeite o próximo. Errar é humano permanecer, aí o humano fica difícil. Pega suas forças para orar, pelo sangue de Jesus tem poder, para que Deus tenha misericórdia do senhor e da família do senhor. Porque o estudo de mais ou de menos, seja o que for, ou inveja ou não, seja o que for, tá blasfemando aí contra a gente. Vai lavar a boca em nome de Deus, melhor do que lavar, ou junto de lavar, mas primeiro vai orar diante de Jesus. Somos filhos de Deus. Se hoje...